Desculpa, então vai ter que ser aqui mesmo. Fala, galerinha do bem. Tudo tranquilo com vocês? Deixa eu ver aqui se está funcionando meu áudio direitinho. Bom, áudio funcionando. Galerinha, última live aí do ano. E aí eu decidi fazer no Gran Turismo, tem algumas novidades boas que chegaram aí pro Gran Turismo Sport. E que eu acabei não trazendo aí. Eu trouxe detalhe aí do Refactor 2, né? Trouxe lá do Project Cars, né? Do PC. Mas não tinha trazido nenhuma ainda da plataforma dessa atualização. E fiquei devendo também trazer para vocês a atualização do Forza Motorsport. Tá? Mas, como o tempo é corrido, né? E a gente não tem como. Eu não tenho como correr muito atrás. Aliás, eu não tenho tempo para poder estar trazendo aí. Eu decidi fechar com o Gran Turismo Sport. Até porque tem a F40 aí, que eu acho um carro excepcional, né? E só tem uma coisa ruim, eu não vou fazer com volante. Por quê? Por algum motivo, que eu não sei qual, eu cheguei, eu montei aqui agora. Eu não estou conseguindo fazer a conexão aqui. Mas é alguma coisa de cabo, mas eu não vou mexer agora, então eu vou fazer os testes. Controle. Até porque o controle, todo mundo sabe que o Gran Turismo tá legal para brincar com controle, quem brinca com controle. Claro, vai perder um pouco aqui da imersão, mas, né? Hoje, quinta-feira, a gente faz aqui aquela live com os inscritos, então provavelmente se eu encontrar, eu vou entrar em salas aí online, né? Mostrar um pouquinho dos carros. Se eu encontrar a galerinha, maravilha, a gente vai pra pista. Senão eu dou umas voltas aqui para vocês verem os carros, né? Mas vamos lá, deixa eu dar uma olhada aqui e ver o que veio, né? Então, primeiro, deixa eu dar uma mexida aqui em algumas coisinhas que eu preciso ajeitar. Vou falar pra vocês: correr com o volante, com controle vai ser. Vai ser interessante, vai ser bem interessante. Eu sei que a galera não tá aí ainda, mas eu já vou puxando a live. Até porque eu também não tenho tanto tempo assim hoje. Hoje é um dia bem corrido, foi um dia corrido. E aproveitar para falar um pouco aí como foi 2017, né? 2017 para mim foi um ano muito trabalhoso, mas também um ano de muitas e muitas vitórias, graças ao bom Deus, né? Que deu em misericórdia. Oh, bom, né? E eu acabei com essa brincadeira aqui de canal e de fazer as lives aí, fazer os vídeos para vocês aí. Foi uma brincadeira e acabou tendo uma turminha aí que se juntou, que se inscreveu no canal, e eu não achei justo esse negócio meio que deixar largado e tô tentando me empenhar aí, né? Então a gente tem aí hoje, eu agradeço a cada um dos inscritos, né? E que 2018 a gente possa ir além, né? Fala, Éder, tudo bem? Tudo tranquilo? Não joga, mas acompanha aí, assiste aí com a gente. Não sei se você tem. Eu também, eu não sei se eu vou ter uma turma grande aí pra tá brincando. Mas o que a gente puder é brincar um pouquinho, passar um pouquinho aí. E até pra quem não conhece, eu acho difícil quem não conhece o Gran Turismo, mas quem não conhece aí vai ter um pouquinho de oportunidade de ver, né? Então tá bom, tá ótimo. Então, que nem eu tava falando,
Então eu acredito que assim 2017 foi muito legal, teve muita batalha, teve muita luta e em todos os sentidos, em todas as áreas para mim e muitas vitórias. E eu acredito que em 2018 não vai ser tão diferente não. Vamos dar uma olhada lá nos carros novos que chegaram. Eu não lembro de todos, mas deixa eu ver aqui. Ele costuma colocar aqui em Ford novo. Vamos ver o que que veio da Ford aqui. Aqui, ó. De novo da Ford veio essa coisona linda aqui, ó. Essa Ford aqui, ó. F-150 SV, a Raptor. Bichinha N400, né? Show de bola, show de bola. O Gran Turismo é aquele negócio, né? Ele tem uma pegada muito, eu costumo falar que é uma pegada muito assim, para quem já é fã, né? E ele conquista fãs. Houve muita controvérsia nas coisas que saíram. Eu tô bastante satisfeito, não tenho muito o que me queixar dele não. Bom, a gente tem aí a F-150, então vamos ver o que mais veio de novo aqui. G Chevrolet. Deixa eu ver o que tem na Chevrolet de novo aqui. Ah, Stingray. Cara, esse carro é muito show de bola. É muito show de bola. Ali tem um pouquinho das configurações dele. Acho que dá para dar uma brincada. Olha que coisa linda. Lindo, né? Lindo. Não, vamos combinar. Muito bonito. É verdade, isso é verdade. Vamos lá. Deixa eu ver o que mais veio aqui. A gente veio coisa legal. O pacote veio coisa muito boa. Bom, aqui o americano a gente teve esses dois. Vamos ver aqui na Europa. Volkswagen. O que que a gente teve aqui? Ah, Combosa. Combosa é Combosa, né, gente? Quem aí vive no Brasil? E hoje tem, a galera tem umas Combosa aí nervosaça, turbinada, né? Show de bola. Eu vou tanto, de vez em quando eu paro aqui, galera, é porque eu acabo acompanhando as mensagens por aqui, tá? Fica mais fácil para mim. Aliás, é muito mais prático, né? Eu acompanhar por aqui e aí eu consigo interagir com vocês aí. Tá, vamos lá. Combosa, mas aqui é só, eu acho que é só Combosa mesmo. Vamos ver. Que mais? Que mais tem de novo? Aqui, ó, Bugatti. A Bugatti trouxe aí o quê para nós? Cara, não entendi, não é carro? Locais relacionados. Bom, enfim, eu preferia. Bom, também eu acho que não tinha muito mais coisa da Bugatti, mas enfim. Fala, Lute, boa noite, meu querido. Então, como eu tava falando, foi um ano de bastante luta, eu acredito, para a maioria de nós, né? E não significa que vai virar e as lutas vão continuar. É importante a gente continuar lutando para termos as vitórias, né? E isso faz parte. Ah, vamos ver aqui. Ah, olha aqui. Enzo. Deixa eu ver aqui. É, Éder, eu vou te falar, cara. Combosa hoje é um luxo, viu? Naquela época a gente zoava, né, criticava, mas hoje é um luxo. Vamos ver aqui. Ferrarona, a gente tem aqui a F40, que é um monstro, maravilhosa, linda. A gente tem aqui a Enzo também. Show de bola. Putz, senhor carro, né? Não precisa falar aí, né? Vamos ver o que que a gente vai. Lamborghini. Que Lamborghini que é? A Lamborghini tem os nomes complicados. Ah, essa Lamborghini aqui, ó. A Coulthard. Eu não sei se eu pronunciei correto, né? Mas é LP400. Ela é de 74. Uma coisa antiga, mas braba, monstrenga e maravilhosa também, né? O que eu fico. Eu tava discutindo com o Richard. Um abração pro meu amigo Richard, né? Eu vou até colocar um vídeo aqui que ele passou. Uma antevéspera de Natal aqui em casa, a gente se reuniu aqui, tem até um vídeo que eu coloquei aí, e eu tava falando que a questão gráfica, para mim, pro meu gosto, da opinião minha, o Gran Turismo ainda é muito supremo, ele é muito, muito top nisso, né?
Deixa eu ver aqui se tem alguma. Ah, quem? Éder, Kombi, Fusca. Eu ainda tenho uma paixão muito grande por Fusca, né? E eu quero, assim que eu tiver condições, tiver uma situação mais tranquila, eu quero ter o meu Fusquinha, né? Pro meu lazer, né? Ainda mais pra acostumar meu pequeno com carros clássicos. Eu gosto bastante, né? E tem amigos aqui por perto que tem. Eu vejo aí com Maverick, né? Ou é outro senhor carro também. E Combosa, Combosa que tem de neguinho com as Combosa braba aí, não tá escrito. Bom, aqui é só. Deixa eu ver aqui que é mais. A KTM. A KTM, ela tem. Ela entrou no mundo de carros e de motos também de competição, né? Esse é o X-Bow, X-Bow R. Esse carro aqui eu já pilotei ele. Acho que a primeira vez que andei com ele, onde foi? Não estou lembrado agora. Mas é um carrinho muito gostoso, muito divertido. Eu vejo pouquíssimas pessoas andando, mas pouquíssimas mesmo assim, andarem com esse carro. Mas eu acho ele um carro muito bom. E ele, se não me falha a memória, eu não sei se é exatamente esse, mas ele é categoria GT4, que é um carro assim, que são carros bem, bem interessantes. Tem um outro modelo agora, o Project Cars. Se eu não estou enganado, o Project Cars tem os dois modelos. Esse e um outro modelo aí. Vamos. Eu acredito que seja só, viu, gente? Tá? Então eu vou. Deixa eu ver aqui se teve alguma coisa nova. Teve, aqui, ó. Olha o que nós temos aqui na Nissan. Nissan. Meu, é complicado, né? Esse monstro, ó. Skyline GTR, o 94. Que eu acho muito legal esse carro, muito legal. E esse aqui, não tenho que falar desse carro 2002, né? É que Gran Turismo tem uma quantidade enorme. A gente já gostou de Gran Turismo muito tempo, só que tem uma quantidade enorme de Skyline, né? Tem. Então quem gosta aí das séries, dos filmes aí de carros, né? Aí os Velozes e Furiosos conhece, né? Difícil não aparecer em filmes de carro esses monstrinhos, Godzilla da vida, né? Eu acho que é só. Vocês estão vendo que eu estou fazendo isso, gente? É por causa do volante. Na verdade, era para usar o volante, mas enfim. Mazda sempre tem coisas legais, né? É, Mazda aí com aqueles motor com um sistema rotativo de motor, muito legal. Que veio de novo? RX-7 2002 Spirit. Senhor carrinho também. Muito bom, muito bom. Ah, GTR, eu acho que é favorito da maioria. É difícil achar um que não é, né, fã, né, assim, desses carros. É complicado. É igual você falar do Lancer também, né? Um outro senhor carro, né? Vamos ver aqui o que mais. Gran Turismo, o que ser isso? Isso aqui eu não sei. É que ele atualizou. Ah, olha isso. Isso é a minha praia. Essas coisas. Chevy nova. Na verdade, a gente no Forza Motorsport 7, uma das coisas que mais me deixou feliz no Forza é essa quantidade de carros clássicos que eles colocaram. Para o ano eu vou trazer bastante conteúdo de clássicos que tem no Forza Motorsport 7 e eu acabei, né? Ah, outra coisa, galera, hoje vocês devem estar estranhando, eu não estou aqui, hoje a gente não, eu não tô, eu tenho a live com os inscritos normalmente, né? Eu até comuniquei lá no grupo, né, do WhatsApp que eu estaria fazendo e que se tivesse alguém interessado vir aqui a gente estaria andando junto. Só que acontece, hoje eu não estou acompanhado dos meus dos escudeiros, né? Do Wendel, né? Que eu não, eu acredito que ele esteja viajando, e do Borba, que também está resolvendo os problemas pessoais, então hoje eu estou solo. E no Gran Turismo, que eles também não têm, né? Eu acredito que eles não utilizam, eles não tenho certeza absoluta, mas acredito que eles não joguem, né? Até porque tem que ter o PlayStation 4 e eles têm só no PC, tá? Mas vamos tocar aqui, estamos aqui para a gente se divertir mesmo. Então vamos lá, vamos tentar ver o que que eu começo aqui para mostrar. Deixa eu ver, eu acho que acabou, né? Suzuki, vamos ver aqui o Suzuki. Suzuquinha. O Swift Sport. É um carrinho, eu acho um carrinho legal, mas a Suzuki no Brasil eu acho muito caro. Bom, enfim, o que não é caro no Brasil, né? Mas vamos lá. Vamos dar umas voltinhas. Vamos sentir aí como é que tá os carros. Vou dar umas voltinhas primeiro, corridinha única. Só para ver como é que tá os carros aqui.
Vocês verem que tem muita coisa ainda para fazer, né? Me falta tempo para. Cadê a Brands Hatch? Que pelo menos é uma pista. Ah, aqui tem uma pista legal. Aliás, tem várias pistas legais, né? E ainda preciso liberar o restante delas. Ó, nada de liberar Interlagos ainda, mas vamos lá. Suzuka, não, quero uma pista. Mas Brands Hatch, tá? A Indy, vou pegar um bem curtinho. Vou pegar aqui meio-dia. Ah, Chanave Nismo Super GT. O Gran Turismo 4, Éder, pra mim, na minha opinião, né, minha mídia opinião, foi um dos tops aí da série Gran Turismo, né? Trouxe muita, muita, muita inovação. Bom, deixa eu ver aqui. Tipo, deixa eu ver aqui. Por construtor. Vamos ver aqui, cadê o. Ah, não. Ah, eu vou ter que comprar o carro para poder testar. Que legal, né? Tá bom. Então vamos lá, já que a gente tem que comprar o carro, vamos comprar algo que eu acredito que seja o primeiro que eu quero testar aqui. E vai ser a barca. Eu não comprei um carro ainda. Então vamos começar pela. Vou comprar, acho que uns dois carrinhos aqui pra gente testar. Vamos lá. Acha o Chevy Nova. Trezentão. Vale a pena. Senhor carro, não vou nem. Vamos testar aí a questão de. Olha isso. Sensacional, sensacional. Soberbo. Imagino, Ed, imagino. Beleza. Vamos lá. Cenas. Comprar. Beleza. Pra vocês verem. Primeira compra que eu tô fazendo. Eu tô fazendo com vocês. Deixa eu ver aqui. Qual outra eu vou comprar aqui pra gente dar uma testada. Seu novo carro foi adicionado à sua garagem. Altera esse carro agora? Pode sim. Beleza, vamos ver aqui. Eu peguei um carro aqui do Gran Turismo. Vou pegar aqui. Como o Eder é fã aí, eu tenho fãs aí do Godzilla. Vamos pegar ele para dar uma experimentada. Mas eu vou pegar o 2002, tá? Não vou. E vou manter a cor azul. Não vou nem mudar a cor dele. Olha isso. Esses detalhezinhos do Gran Turismo para mim faz um. Enorme diferença, né? Absurdo isso aqui. Beleza. Eu vou pegar o azul mesmo. Vou manter o azul. R$ 60.000, já foi 360.000. Estamos podendo gastar, né? Eu acho que uma F40 para fechar os três carros que eu vou testar aqui. Vou ver se tem alguém online para mim testar. Tá bom? Seriam os três carros aí que eu vou pegar aí. Uma pena eu ter tido problema com a conexão do volante. Mas foi em cima da hora, não deu. Vamos lá, não vou pegar Enzo, vou pegar F40. É bruto, eu acho que com o controle vai ser complicado, mas eu vou pegar. Esse carro vale muito, muito a pena. Deixa eu só ver o preço dele aqui, só para mim não me assustar muito. Que deve estar assustador, não deve ser um carro muito barato. 92, isso é um clássico. Esse carro é absurdo isso aí. É, olha. Esse eu vou fazer um vídeo depois andando em Nürburgring com ele, com volante, com tudo que se merece. Esse carro é animal. Vamos lá.
450 mil, quase 1 milhão aí, mas tá bom. Três carrinhos. Desse pacote, todos estão ótimo, mas para mim. E vamos começar aí, fazer aí um testezinho. Deixa eu ver aqui. Arcade, corrida única. Eu não vou pôr pista longa, até pra. Eu ainda quero fazer um pouquinho do online, né? Um pouquinho 11h30 na minha garagem. Vamos com essa monstrenguinha. Transmissão. Gente, estou de controle. Nem vou tentar pôr transmissão manual. Não me critiquem por isso, por favor, porque não vai adiantar me criticar, porque não vou conseguir tocar o carro com a mínima decência, né? Vocês não sabem o quanto é difícil depois que você acostuma com o volante, você no volante, para você dirigir esse tipo de cinquade, é muito complicado. Agora o Nid não, o Nid é maravilhoso, o controle com o Nid é tudo de bom. E não é que ficou ruim, eu já testei, ficou muito bom. O Project Cars 2, o controle tá muito bom. Esse aqui, o Gran Turismo, tá muito bom, né? Mas você perde um pouquinho aí dessa imersão que eu gosto bastante. Bora queimar borracha, é isso aí, né? Vamos fechar 2017 queimando borracha e entrar 2018, nosso primeiro. Deixa eu. Ixi, como é que eu mudo isso aqui? Pera aí. Aqui. Olha isso, cara. A bicha é brava. É muito brava. O que que eu falei? Pontos de referência. Vamos lá. O som tá muito bom, tá muito gostoso. Bom, voltei à posição inicial, né? F. Vai, filha. É um F40, né? Bicho, é monstrengona demais. Olha, outro carro lindo, Viper. Nossa, sou apaixonado por Viper. Opa! Ah! Vocês não sabem a dificuldade que é pra mim andar com controle. Olha, vocês viram a asa traseira da McLaren, coisa linda. Eu fico imaginando você de verdade andando no meio dos monstros desse. Ah, Viper. Ah, Viper. Vai, filho. Que é esperto aqui que eu já fiz besteira aquela hora, né? Olha lá, fiz de novo. Pouco menos, mas fiz. Três voltinhas, tá na segunda. Eu acredito que é o carro mais rápido em pista, não tem nem como fazer. Tentar chegar lá na frente. Olha a Corvette, coisa linda também. Ai, vai.
A Mitsubishi aqui tá com asa para mais de metro, né? Olha isso, quantidade de aerofólio, de asa. Nem sei se isso é pra pista ou pra ali, né? Olha, mesmo quem tem aí o controle e não investiu no volante ainda, e eu recomendo que assim que puder e tiver condições, o faça. G27 tá aí, G29 vai te suprir. G27 na verdade não, G29, né? Vai te suprir muito. Se você tiver o G25, aí tem bonito, viu? Tem os adaptadores, como eu uso aqui o HF Adapter. Então, pensem aí nessa questão de imersão, tá? Você quer mais qualidade na tua diversão. Não é que você não vai se divertir com o controle, vai. Mas a pegada no volante é muito mais divertida, galera. Pode acreditar, é mais divertida. E como é mais divertida? Falei, esse carro aqui é monstrengo. É muito gostoso, não é um carro tão simples. É que era alguns cuidados aí pra você pilotar bem ele, mas vale muito a pena. Não, o pacote tá muito bom, muito bom. Traseirão, né? Motor também monstrengo lá atrás, empurrando forte. Chegada. É um carro bem forte aí para você dirigir, né? No volante eu tenho certeza que ficaria muito mais interessante. Deixa eu ver se tem aqui alguma. Ah, sim, Éder. Você tendo o volante aí faz toda a diferença. Questão de imersão, tá, gente? Questão de diversão por diversão, você vai se divertir e muito. Tá, vamos dar uma olhadinha rápida aqui. Pra gente ver um pouquinho aí a. Enquanto isso, eu vou falar um pouquinho que não tava falando em 2017, né? E tem bastante planos e projetos aí pra 2018. E vamos lá, né? Vamos trabalhar e vamos pra cima aí. Olha como ela. Olha aquilo. Eu não sei como é que eu não rodei. Como samba a infeliz. Olha. Não tinha como não matar, né? Fazer curva sem frear não existe, né? Essa McLaren branca tá muito bonita. Olha o som disso. Muito forte. E é linda, né? Ela é aquela sentada, ela é comprida, forte. Vamos ver se a hora que eu for online, se eu vou conseguir achar alguma sala aí. Ou se o pessoal tiver por aí pra gente for online. Deixa eu ver aqui as mensagens. É verdade. Deixei isso aqui fora aqui, senão eu vou acabar apertando ali e resetando isso. Não vou deixar tudo, tá, gente? É só pra gente ver um pouquinho. Eu vou sair pra já pegar o outro, testar e depois eu quero entrar online. Quero jogar um pouquinho online ainda com vocês aí. Aqui eu. Configuração do carro.
Resultados, não, eu tenho que sair para trocar o carro, né? Bom, eu ainda não sou tão expert assim no assunto. Bom, a gente pegou esse aí, eu peguei um Nova, né? Vamos lá de novo. Vamos agora na mesma pista, corrida única. Lá em Brandes, de novo. Vai às 11h30. Vamos pegar aqui o Nova. Vamos dar um rolezinho de Nova. Esse carro é monstro. A questão de pro automático aqui, eu tenho certeza que manual eu vou ter uma performance melhor, um controle do carro até melhor, né? Mas a julgar por estar no controle, não vou arriscar. Aproveitar e mandar um abração pro meu amigo Cezino do No Controle. Cezino, ano que vem vamos fazer bastante coisa juntos aí, Rafa. Tem que tirar 3 km antes, né? É um chassi já ultrapassado, é lindo, mas não dá para comparar com a tecnologia que tem hoje, né? E aí faz toda a diferença. Não dá pra frear lá na. Tem que frear na esquina de casa, né? Olha lá, ó. Mas vamos ver o que dá pra fazer. Forte, bem forte. Perde o controle fácil. Mas dá pra fazer uma graça, vamos pôr de lado e ir, né? Ele tá com aquela questão de equilíbrio de carros, tá, gente? Por isso que você tá vendo eu chegar aí perto desses mostranguinhos. Deixa eu ver, eu acho que eu tô só com ABS ligado, é ABS. Marcha só tem. Olha a velocidade em reta disso. Mas o problema não é ele andar rápido em reta, né? Ele não parar em curva. Não erra não, Viperzinha. Olha, lugar bom pra você frear, né? E aí é um bichinho complicado, né? Vocês viram? Com o volante ele não fica. Com o volante ele não fica. Com o controle, ele não faz aquela curva suave que a gente tá acostumado, né? É aquele negócio sambando pra um lado e pro outro. Vamos lá. Não. Outro carro lindo. Esse Mustang é. Olha, nós somos privilegiados. Fomos privilegiados. Na verdade, fomos, né? E somos atualmente uma quantidade de jogos de corrida, jogos de carro, simuladores de qualidade. Os próprios Simcades aí, tudo que saiu aí esse ano de carro e conteúdo para carro, a gente gosta disso. A gente é um. Aí, temos que ficar felizes, cara, porque é difícil investir nisso. Aliás, era muito difícil, né? Vinha muita questão de jogos aí, mas algo assim, com tanta quantidade de coisa boa, né? Algumas coisas boas que se perderam no meio do caminho. O Drive Club, uma pena terem parado, ter descontinuado. Gostava bastante. Sei que ele é um arcade, mas é um excelente jogo, um excelente jogo. Com muita, muita opção de carro. A Porschezinha fazendo bobeira, eu também. Não, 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 não,
Divertido, muito divertido, né? Tanto que quem vê aí os vídeos que eu faço, normalmente, principalmente aí no, você tem a opção de ligar e desligar as assistências. Esse carro aqui, na verdade, nem ABS tem, né? Até onde eu sei. Posso ser que eu esteja falando besteira. Mas você pega aí um carro desse com câmbio H, com as configurações reais dele, não é tão simplório quanto eu tô tocando aqui, não. É um negócio, é uma pegada bem mais complicada. Eu vou trazer aí umas corridinhas de que esses muscle cars aqui, não só aqui, mas eu vou pegar uns no, tem uns modelinhos lá no R-Factor 2, e para vocês verem a diferença que dá em questão de imersão, de controle e de dificuldade que tem, né? E aí tem que ter um domínio a mais. E se você chega a domínio, galera, treinando, não tem acordo não. Foi demais, ah, quase bati. Ah, tá vendo? Ele é péssimo de curva. De reta é um tiro, mas de curva, traseira é muito pesada, ela puxa, né? Ó, tá vendo? Você forçou um pouquinho a mais, que eu queria me aproximar dos fulano ali na frente. É, você perde o ponto de freada, já era. Uma coisa que é legal nos controles e que eu faço nos pedais é o acelerar e frear junto. Isso pelo menos aqui dá pra ser muito próximo, né? O que dá pra fazer nos controles. Bom, tá até bom conseguir um terceiro, né? Vamos ver se tem mensagem aqui. É verdade. Salve, Júlio. Bem-vindo aí na live aí. Vamos. Estamos aí dando umas voltinhas aí no Gran Turismo Sport. Quero ver se ano que vem eu me dedico. É que assim, a gente, é que nem eu tava falando, a gente tá com muita coisa boa. E experimentar tudo e correr em tudo que a gente quer, infelizmente a gente não dá, né? Não é que eu não gosto, né? E aquilo que eu gosto eu acabo usando um pouco mais, né? Então, que nem Forza Motorsport, ele tem todo um contexto para mim, ele tem toda uma história ali. Desde lá do primeiro Forza, meu Deus do céu, olha isso. E é o segundo que eu venho, esqueço da curva e faço isso. Tem todo aquele contexto, né? Mas Project Cars está muito legal. Ó, esse ano foi aí Project Cars, foi de novidade boa, né? O Gran Turismo Sport, o Project Cars, a gente deu continua aí com a Assetto Corsa, que é absurdo de bom. O iRacing teve uma evolução enorme, né? Aí uma linha um pouco mais arcade veio o Need for Speed Payback, que tá muito divertido também, tá gostoso de brincar. Tem o R-Factor 2, que deu uma melhorada, saiu a build. Agora eu fiz até a live, o vídeo, foi uma livezinha falando da build, né? E vou trazer mais conteúdo, porque tá muito bom, tem muito conteúdo bom. E o mais gostoso de só para mim, pelo menos, né, não só mostrar aqui para vocês, mas é poder aproveitar. Então tô aproveitando o máximo todos os simuladores assim a contento. Isso aí faz muita diferença para mim, né? Então para mim é muito bom. Não, ele, a diferença dele em relação aos outros carros em pista, até destoa, né? Olha isso. É, tudo bem, que nem eu falei. Aí a gente tem aquela questão de paridade. Na reta ele anda muito, muito, mas pra curva e de controle como eu tô, vou te falar, você é artista, né? Não vou ficar muito tempo no replay, porque eu quero fazer o terceiro. Eu comprei três carros, né? Pra quem tá chegando agora, eu comprei três carros. Vou fazer umas corridinhas com os três carros, assim, aleatório, e depois vamos pra. Vou procurar umas salinhas aí, ver o que que tem. Eu já me decepcionei um pouco nas corridas online. Eu acho que não só eu, mas o pessoal aí. Ah, corrida diária, vou ganhar um carrinho. Normalmente não é o carrinho que eu gosto, né? Mas vamos ver. Já vi um diferente, né?
Mas isso aqui é uma Ferrari. Ah, veio, olha a dificuldade. Um Tamahawk, show. O único difícil desses carros, esse carro é lindo. Só tem uma coisa complicada nele, pilotar ele. Eles são muito rápidos. Uma corrida única. A gente vai fazer a nossa última corridinha lá em Brands. Vou fazer na Brands menorzinha, para ser mais rápido ainda, pra gente dar ainda tempo de a gente brincar no online lá. Éder, tu compraste um simulador absurdamente. Eu sou suspeito para falar de R-Factor 2, porque eu tenho as minhas críticas em relação a ele, mas para mim, quem me conhece sabe que ele é foda demais. É o que eu tenho para falar dele. Bom, e vamos testar aqui, vamos fechar aqui com o Skyline, o último que eu vou testar. Como sempre, transmissão automática, tá, galera? Não vou meter aqui transmissão manual, porque controle, né? Câmbio H, borboleta e o controle. Não vamos. Não vou judiar de mim mesmo na última live do ano, né? Vamos deixar pra. Ah, outra coisa. Ano que vem a gente vai trazer nas lives de quinta aí com os inscritos as corridinhas de Baja. É, o Project Cars tem o Rallycross. E tem muita coisa legal lá. E que tá ficando parado lá. A gente tem que aproveitar esses carrinhos aí. Galerinha que tem aí Gran Turismo Sport. Que tem aí no console, tá? E também eu acabei adquirindo aí o Project Cars pro console. Que tiver interesse de entrar no nosso grupo lá, participar da live com os inscritos nesses no PlayStation 4, Forza Motorsport no PC e eu acho que Forza Motorsport ele pode fazer do Forza Cross, né? É, no PC R-Factor 2, que a gente vai variar muito as lives aí com os inscritos. Manda um e-mail para mim aí que tem aí o meu e-mail. E coloca lá o interesse em participar aí do grupo do WhatsApp. Vai estar sempre aí, a gente vai estar sempre correndo, tá? Por pura diversão, tá, galera? Eu falo isso mil vezes, é pura diversão, a gente vai se reunir pra se divertir. Vamos lá, né? Ah, ele já vem. O jogo já me joga assim, não é que eu venho fazendo essas besteiras, não. Eu faço besteira, mas não nem tanto assim, né? Esse aqui eu acredito que seja tração integrada, né? Vamos ver aí. Volantão lindo, né? Painelzão bonito. Freia bem, escorrega bem e vai bem. Vamos lá. Ele escorrega de lado, cara. É uma característica dos carros que eles escorregam de lado, hein? Impressionante. Pneu range no asfalto. Vamos lá. Ele dá de boa aqui. A pista é curtinha. Essa pistinha aqui, ela é bem curta. É legal para fazer corridinhas assim, carrinhos mais lentos. É super divertido. Olha o Focus aí. Ah, uma Alfa. O Focus. Nossa. Ah, não. Se matem sozinhos. Fazer o frear no pé da curva, assim dentro da curva é ruim, hein? Tem um Lancer ali. Tem um Renault lá na frente. Eu vou chegar nele. Vambora. Esse aqui acho que é uma Mercedes ali que eu passei. Rondinha. Esse Rondinha é sensacional.
Estangão tá em todas, né? Ah, errei. Manter o giro lá em cima que é o. Ah. Grudou bem, hein? Eu achei que eu ia desgarrar ali. Ele gritou, gritou. Aston Martin aqui na frente. Eu acho que é um RX7 ali. Não, passei longe, vixe. Vamos lá, Fê. Ah, você não vai fazer isso, né? BM zona ali na frente. É BM? Acho que é pela cara. Pela traseira, né? Ah, deu pra arrumar. Penúltima volta. Vamos tirar aqui. Dois juntinhos vai dar pra levar até o final. Eu acredito que vai dar, né? Vai. Garro bonito, vocês viram? Sentiram que legal? Uma pena não estar no volante. A sensação disso no volante é fora de série. O bicho é tração integral, cara. Se eu não tô enganado, pelo menos o comportamento dele tá muito parecido. Delicioso o carro. Delicioso. Vamos ver se vai dar pra fazer graça. Vai ter que ser aqui, viu, Miguel? Saiu forte, saiu bem mais forte do que eu. Boa. É. Vai dar nem pra esticar aqui no vácuo. BM é bichinha brava. Não, show, show. Deixa eu ver aqui as mensagens aqui enquanto. Vamos lá. Agora eu vou. Um pouquinho do replay e aí vou achar uma salinha online aí, dar umas voltinhas, né? Vamos ver só um pouquinho aqui. Então, Éder, o R-Factor 2, cara, ele é... Ah, eu esqueci de comentar sobre o automobilista também, né? Eu acho soberbo que eles fazem com uma engine antiga e fazem o que fazem lá o pessoal da Razer, né? Então, o R-Factor 2, ele vai te dar uma percepção de simulação fora de série. Não que você não vai encontrar isso no Assetto Corsa, não que você não vai encontrar isso no iRacing, vai, né? É, não que você também, até no próprio automobilista você vai encontrar. A questão é que a pureza da física dele e a combinação de todo o trabalho que é feito em cima de física é muito impressionante, é muito impressionante. Na minha opinião, tá? Não desmerecendo nenhum, pra mim é o melhor, né? Tem muita coisa ainda para se corrigir e melhorar. Mas eu sou muito, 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 muito fã de R-Factor 2. Mas não deixo de andar no Assetto Corsa. No iRacing, quando eu posso, eu tô lá. Porque o iRacing teve uma evolução descomunal. Eu tô muito feliz com a evolução que teve o iRacing. Espero que venha muito mais ainda. E quanto mais evolução vem em cima de simuladores, gente. De simcade, de arcade, de carro que for para nós, melhor. Mais pra gente se divertir. Ah,
Acabei de falar do automobilista, Éder, é verdade, faltou o automobilista. O automobilista tem trazido pouca coisa, porque eu não sei que cargas d'água o automobilista ele tá crashando no, na minha máquina, né? E eu consegui resolver isso semana passada e não deu tempo, porque ele tem trazido os pacotes novos que saíram de carros e eu acabei não conseguindo trazer. Mas eu vou tá trazendo aí pro ano que vem. Olha que soberba essa entrada, ele cantando, o pneu agarrando. É muito gostoso, é muito divertido isso. É muito divertido. Uma pena que não tá aqui. Seria bem mais divertido. Mas é isso, vamos procurar uma salinha? Uma salinha aí. A gente vê um pouquinho aí como é que tá online. Eu já andei, já sei mais ou menos como é. Tem coisa que tá legal, tem coisa que não tá legal. Eu acho que o que falta hoje, opinião minha, tá, gente? É um pouco mais de educação da galera, né? Aliás, eu nem sei se eu tô com... Eu não sei se eu habilito, se a minha conta ainda tá pra jogar online, né? Deixa eu ver. Boa, Éder. Race Room, eu esqueci. Isso é uma... É tanta coisa. Race Room tá... O Race Room, ele tem amadurecido dia a dia. E aqui em lives, inclusive, já teve outros pilotos aí que correm no Race Room. Eu também ando. Que não ando tanto quanto antigamente, quando eu tive lá no início, né? Houve as transições aí. Mas a galera já falou. E uma, ele tem ali seus méritos muito grandes, né? Questão de netcode, questão de dos próprios carros em si. E que vai vir agora. Eu acho que o grande boom aí do Race Room é a proposta aí que a Simbin retornou aí para o mercado de AV, junto com o Sector 3. Eles vão trazer aí no Unreal Tournament. Vai vir aí a segundo que foi lido, né? Vai vir o GTR 3, focado só naquela questão de você correr offline mesmo, né? Igual era o próprio GTR 2, GTR 1. E vai vir aí o Race Room como multiplayer online. E aí a proposta dos caras é trabalhar com Unreal, né? Tenta imaginar isso no Unreal. Eu acredito que o Assetto Corsa deve pegar essa, ir nesse caminho. Tenta imaginar o nível que vai ser isso. Bom, expectativa. Por isso que eu falo 2018 para frente, tem muita coisa boa para vir pra gente. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos ver se tem alguma sala. Ó, achei uma salinha de brazuca. Tem 8. Vamos ver se dá para entrar. Se der, eu entro. Não conheço a pista, mas vamos lá tentar brincar um pouquinho com os brazuca. Não, é sim, Éder, é, não pode, isso que você falou é verdade. É que assim, a gente quando começa a pensar nessa quantidade, antigamente você falava em Refactor 1. Aí tinha lá o GTR 1, GTR 2, aí assim veio aí com os projetos do Racer 07. A gente não tinha uma quantidade que tem hoje de simuladores aí. Então, só para ser justo, tá? Refactor 2, Assetto Corsa, iRacing, Race Room e Automobilista. Que pra mim eu considero como simuladores puros, são esses 5, né? Aí que tem, aí vem aí o Project Cars 2, vem o Gran Turismo, se eu não tô enganado. Aí, isso aqui já tem uns 5Ks que tem muito a ver com isso aqui, com os 5 puros, né? E aí você tem ali os... E você tem aí os outros carros, né? Os outros carros, os outros arcades, né? Vamos fazer uma corridinha. Vamos ver se dá pra fazer uma corridinha rápida aqui. Ok. Ixi, os caras estão com coisa braba. Vamos pegar aqui uma Porsche, né? E vamos entrar. Vamos ver se eu consigo fazer. E aí eu vou encerrar minha live. Última live do ano. Feliz da vida, satisfeito com o que o Senhor me abençoou aí em 2017 e muito do que vai vir aí em 2018 e que vai abençoar a vida de cada um de vocês. Ixi, eu acho que eu entrei em cima, rapaz. Será que eu consegui? Vou largar em último, mas consegui, tá bom. Vamos lá. Só não pode ser muitas voltas, gente. Se for muitas voltas, eu... Olha que coisa linda esse carro. Olha que coisa linda. Vamos lá. 5 voltinhas? Vamos tentar. Eu não conheço essa pista direito. Aí eu acho que... Eles colocaram a... Deixa eu ver aqui as marchas onde é. Por que que eu não consigo? Ah, eu acho que eu entrei muito no limite. Bom, então vamos fazer o seguinte.
Vamos sair e vamos acompanhar um pouquinho aqui. Vamos assistir um pouquinho da corrida. Entra em cima, então vamos acompanhar um pouquinho. Vamos ver aqui, ó. Ferrari. Tem uma Porsche ali. Deixa eu ver aqui o. Ah, tá. Aí você tá partindo pra parte de rally. A parte de rally, Éder, eu vou te falar. Eu sou bem, bem cru. Bem, bem. Um que eu andei e pra mim é o melhor simulador que eu já experimentei de rally na minha vida foi Richard Burns Rally. Aquilo é absurdo. Eu acredito que quem quer experimentar um verdadeiro simulador de rally, opinião minha, olha o ping disso aqui. Posso estar falando uma besteira, mas pra mim é ele, tá? Oh, nossa, por que os carros estão tão. Tá com algum bug essa sala? É. Os outros que você colocou aqui são muito bons. Inclusive, tem um que eu nunca trouxe vídeo, porque como não é muito a minha praia, eu até brinco, mas não é muito meu forte. É, deixa eu ver aqui. O do Rally. Por que eu não trouxe vídeos nenhum deles? Porque, assim, eu tenho mais pra eu brincar habitualmente, a menos que o pessoal no canal comece a pedir, ah, traga vídeo, eu até trago. Só que, e pra falar sobre Rally? Eu sou muito cru. Eu teria que me inteirar um pouco pra falar das pistas, dos carros. Porque eu acho que o legal é você entrar isso. Mas como uma opção aí pra quem curte muito Rally, realmente... Eu vou retomar aí as unbox clássicas. Eu vou trazer umas coisas das antigas de PS2 que eu tenho aqui. E aí vocês vão ver que eu tenho um joguinho de rally muito, muito da época do Xbox One. Eu tenho aí e ele é muito animal. É que eu não tenho mais, né? Eu desfiz da coleção, então eu não tenho mais ele para poder estar passando para vocês. Mas enfim, galerinha, o foco principal é eu conseguir mostrar para vocês os carros novos que estão aí. Conseguimos dar umas voltinhas. Queria, né, até fazer uma corridinha online aí com o pessoal. Eu acredito que o pessoal inscrito não tá aí. Eu não vou estender tanto assim, né? Já foi para quase uma hora de gravação, acho que tá o suficiente. Esse último vídeo do ano, o que eu mais quero, para mim o mais importante, é desejar a cada um de vocês tudo que o mais precioso e que abençoado que Deus possa dar na vida de cada um de vocês, tá? E que sejam sempre essa galera do bem que vocês são, tá? Então, pra mim é fechar com chave de ouro, poder ter feito aí vídeos legais, batido papo com o pessoal lá no grupo do WhatsApp, quem quiser participar, né? É só mandar pra mim um e-mail que eu coloco lá, uma galerinha muito gente fina, galerinha realmente do bem. Tá bom, galera? Então, eu acredito que eu consegui dar uma pincelada no ano aí de todos os jogos, simuladores, arcades, arcades, o nome que vocês acharem melhor. Abraços importantes aqui pro meu amigo Claudemir, da CMC. Eu tô negociando com ele, vendo se a gente consegue entrar aí já com uma live aí, primeira live do ano com a CMC. Trazer bastante coisa aí da CMC, porque vou trazer mais detalhes da pedaleira. Agora já tem aí mais quase 7 meses aí, 8 meses de uso. Vou trazer mais uma análise dela. E de outros produtos que a CMC tem feito aí, tá bom? Ah, um abração pro meu amigo da Motorhead também, que esse ano aí mandou produtos, a gente fez aqui, fez teste. Porra, eu só tenho a agradecer aí, da galera apoiar aí o que a gente tem feito, tá? Galerinha do Wendel, da Pole Position, não precisa nem falar, né, parceiraço, o Rodrigo Borba, né? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma... Oh, muito obrigado, tudo de bom sempre pra vocês, galera. Gente, meu muito obrigado. Deus abençoe cada um de vocês. É o que eu desejo, estar sempre orando aí por vocês. E vamos que vamos, né? Vamos que a gente tem que continuar. Fique com Deus, tudo de bom. Fui, galera.